Bem, chegou a segunda-feira e para você que tá em casa, tá entrando a partir de agora, Geração Gazeta, sua revista eletrônica, hein? Aqui você tem um encontro com a moda, com música, com baladas super bacanas e um temperinho especial para começar a semana. Bom, então vamos começar de uma vez esse programa que tá cheio de atração super bacana para você conferir com a gente. Vamos lá. O humorista Rafael Ganem, uma revelação do humor, arrancou boas risadas do público no domingo passado, Mai. Olha, no quesito humor, é parte do Brasil Kennedy, viu? Vocês sabendo. Bem, pra deixar sua semana mais alegre, com muito humor, tá chegando aí Rafael Ganem na tela do Geração pra vocês, hein? Entendeu o sertanejo? Ele já sofre, porque o pessoal precisa dançar, né? Já vem com aquele salto que parece um samba e 30. Um salto gigante. Ela vem desiste, a mulher vem toda poderosa. O homem não adianta ser bom de papo. O lugar é cheio de gente, aquele som alto. Não adianta você saber falar bem. Você precisa ser alto e forte. Bem, ele é sucesso na internet. Fez séries pro Multishow, MTV. Tá viajando o Brasil inteiro com espetáculo. E agora? E agora? Eu pensei agora, José, meu brother. E agora porque eu sempre esqueço o que eu vou falar. Aí eu pergunto, e agora? É somente isso. Agora, Rafael, é o seguinte, você começou em 2002, não é isso? A tua história começou em 2002, você participou de Malhação já. Conta um pouquinho dessa história aí. Em 2012 eu comecei a fazer teatro, né? Em 2003 eu comecei a fazer teatro profissional. Eu comecei fazendo curso, obviamente. Depois fui pra palco e tudo mais, fazer participação em peças. E fui fazendo, né, várias participações. E em 2008 eu comecei a produzir meu próprio conteúdo. Porque você é um ator, você fica esperando muito. E vem outras peças, convites, etc. Para que eu não queria esperar, eu queria fazer. Para você fazer, você tem que pegar e fazer. Não tem como você esperar alguém. Então, em 2008 eu comecei a estudar comédia e escrever comédia para poder apresentar no palco. Eu gosto de perinho, eu gosto de camelô, eu gosto. Você não? Eu gosto de perinho, eu gosto de camelô, porque eu me sinto bem, eu me sinto poderoso, eu me sinto rico, eu posso comprar o que eu quero. 2 dúzias, 3 e 20. Crédito. 3 vezes. O que é mais difícil quando você tá no palco? Qual é o assunto que fica mais difícil ali, cara? O assunto mais difícil é se eu, por exemplo, o público não perdoa. Né? Se eu gaguejar ou fizer qualquer outra coisinha, por exemplo. Dá uma vaciladazinha. Ninguém, cara. Eu fiz uma coisa hoje que eu nem lembrei, acho que alguma coisa assim. Era uma piada. O pessoal tirou a onda, tirou um barato. Jura que não foi. Não foi pensado. Não, aquilo ali. Um safo teu, não, ali? Não. Aquilo ali era que eu falo assim, a minha mãe me bate. Aí eu simulo que eu desmaio, quando eu acordo, eu falo, meu Deus, eram 3 homens, eram 4 homens. Como se esses 3, 4 homens tivessem me batido pra eu desmaiar, pra absorver a dor que a minha mãe sentiria me vendo deitada no chão. Só que o pessoal entendeu que eram 4 homens. Eu entendi. Me carcando, aí o pessoal começou a cair em cima. Ela me batia, fazia alguma merda, me bati. Eu apanhava tanto que uma hora eu falava, foda-se. Fingia que desmaiava, mas ela parava, me jogava no chão e ficava assim, no teatro, né? Fingindo que tava morto. Trancava a respiração, ela vinha preocupada. Filho, Rafael. E aí eu simulava pra não acordar, que é tipo, oi, não, eram 4 homens, não, duro. E aí eu fingi que ela ia deixar o coração. Tinha sido combinado. Ninguém. Qual foi a tua participação na Malhação, cara? Foi assim, valeu a pena porque eu pude viajar bastante lugares. E o público acaba te reconhecendo aqui. Depois eles esquecem, depois o público esquece. Mas depois lembra de novo. Aí você não é o cara que... Ah, não sei e tal. Aí é uma alegria, é muito divertido. O bacana do teu espetáculo é que você brinca com as pessoas. Isso se torna uma coisa mais leve, mais engraçada. As pessoas saem daqui, pô, o cara é bacana, o cara é gente boa, o cara é gente da gente, entendeu? Eu diria que é como se fosse uma terapia mesmo. O riso, ele é uma terapia. Então você ir a uma boa peça de teatro, ou então ir a uma peça de teatro ruim ou não, quem vai decidir é o público. Não. O baixinho podia ser pelo menos bonito, né? Porque se o baixinho é forte, você viu um baixinho forte de regata, parece uma tartaruga ninja na bota. E a pessoa sempre quer te conhecer, ela pergunta, pô, qual é o seu nome? Eu falo, Rafael. Tá, mas eu posso te chamar de quê? De cavalo. Agora, gente, quer ver como eu vou sacanear o teu... É produção tua ali, né? Esse é produtor. O cara era pra estar com o teu DVD aqui, era ou não era?
Era. Cadê o DVD? Era pra... Não, cara, o cara tem. Eu achei que ele ia estar ferrado. Ele vai tirar, do agora. Útero que ele não Chega. Tem. Manda o DVD. Não pode é pra jogar, pra... né? E aí? Fala um pouquinho do DVD, cara. Esse DVD aqui, ele tá à venda nas melhores lojas do Brasil. Brincadeira, não tá à venda ainda, tá? Esse aqui é uma peça de teatro que eu tenho de improvisação. Aproveitar já e indicar pro público todo. Chama-se Deu Branco. Esse aqui eu coloco sempre aqui pra divulgar os meus dois trabalhos. Esse aqui é uma peça de improvisação e esse é de um stand-up comedy. O pessoal confunde improvisação com stand-up. Tá, quem tiver afim desse DVD que não der pra comprar pode, aí, vai pode acabar todos, como é que faz? Pode contactar pelo... Tem no Facebook, tá? É, eu não faço um site porque eu acho que... Não sei, eu não quero esse profissionalismo. Quando começa a ficar muito profissional, uma hora eu vou fazer um site. Mas quando você começa a ficar muito profissional, eu acho que fica muito robô, muito máquina, vira empresa. Uma hora vai virar empresa. Que vira empresa pra eu poder alimentar minha família. Mas agora... Comprar casinha também. É, né? Agora eu quero, sabe o quê? Dá aqui, vende ali, distribui. Eu quero ofertar felicidade. Por enquanto, é isso. Rafael, meu brother, obrigado. Parabéns, volte outras vezes aqui. Um prazer, muito obrigado, gostei do seu tênis. Hein? Legal. Tamo aí. É isso aí. Laís, tudo bem? Tá ótimo. Chamou lá atrás. Laís, é o seguinte, você tá assistindo, viu que tem uma piada engraçada? Você ri. Tá? Dá uma risada. Olha como é sincero. Viu que mulher sabe que mulher finge jogar e não vai fingir risada. É finge bem risada, amor. Bom, quando o assunto é decoração de interiores, a gente sempre fica com muitas dúvidas em relação à posição de quadros, à iluminação, às cores mais aconchegantes, Sofia. Para esclarecer todas essas dúvidas, a gente contou com o reforço de peso da arquiteta e designer de interiores, Jussiele Lima, Zezinho. Não existe nada mais bonito que uma casa bem decorada ou então escritora, não é isso? Exatamente. Decoração na tela do Geração para vocês. Geração Gazeta hoje, tenho o prazer de receber a arquiteta Jussiele Ferreira num bate-papo aqui exclusivo. Ela que trabalha como arquiteta em Brasília e veio até Rio Branco e a gente vai desfrutar da tua presença aqui. Jussiele, tudo bem? Tudo ótimo. Um prazer conhecer Rio Branco, uma cidade muito bonita, muito acolhedora, as pessoas muito acolhedoras, estou gostando bastante. Bom, é uma cidade que está em franco crescimento, né? Muita casa nova aí sendo entregue para o pessoal e muitos projetos também de como decorar. Eu acho que muita gente se depara com essa situação de não saber por onde começar o projeto do lugar onde ela vai estar, pelo menos a grande maior parte do tempo, né, José? É, exatamente. Não é uma decisão fácil, são cores, são objetos, são tamanho de sofá, abajur, quadro, são várias... detalhes que são... tem que tomar decisões que são bem difíceis. A Jussiele já participou de várias edições do evento Casa Cor lá em Brasília, tem uma história muito bacana, tem muita experiência em projetos residenciais, interiores também, não é, Jussiele? Então, o teu know-how aí nesse quesito é bem bacana também. Sim, eu tenho experiência já... tenho 7 anos no mercado de Brasília e trabalhei com interiores, casas, residências, lojas comerciais, escritórios, até predial também. Já tenho um pouquinho de experiência nessa parte também. Que bacana. Então vamos aproveitar a experiência da Jussiele para a gente conversar sobre ambientes que precisam ser aproveitados da melhor forma, né? Falando em aproveitamento de espaços pequenos. Jussiele, muita gente tem dificuldade em lidar com espaços, em fazê-los parecerem maiores também. Quais são as dicas que a gente pode, de repente, incluir num projeto desse? Olha, para aproveitar bem o espaço, se você tem um apartamento pequeno que você quer deixar ele mais amplo, com aparência de mais amplo, o ideal é você utilizar cores mais claras, o teto sempre branco, um piso bege, e usar sempre espelhos. Agora a questão é dos espelhos, que aliás é um truque assim, bem clássico, a gente também corre o risco aí de repente exagerar. Isso.
É, você tem que utilizar espelhos, não fazer uma casa cheia de espelhos para parecer que você quer ir no ó. Isso. Não, geralmente a gente usa espelho na sala de jantar. E aí você pode usar uma parede horizontal grande, utilizar espelho. E na sala, não muito. No quarto você pode usar também. Muito bacana. Nós estamos aqui numa sala belamente decorada nesses tons que a Jussiele falou aqui, em tons neutros, em tons claros. Além de utilizar essas cores, existe alguma outra dica de deixar uma sala de estar mais aconchegante? Olha, o que deixa a sala aconchegante, o tapete, ele une as poltronas, as cadeiras e faz centralizar a sala de estar. As cores bege, cinza, preto, até preto, a madeira também é uma coisa que aconchega muito. São cores neutras que você pode utilizar e deixar a parte de cores mais quentes para almofadas, quadros. Certo, falando em quadros, Jussiele, nós temos aqui quadros dispostos numa altura um pouco diferente da que a gente está acostumado. Há uma regra para isso? Como é que a gente escolhe a altura certa? Sim, há uma regra. A gente sempre coloca os quadros dispostos a partir da altura superior do sofá até começar o quadro, 30 centímetros de altura. Se for um quadro muito pequeno, numa parede solta, você tem que colocar na visão do observador. De quem esteja de pé, no caso. Isso, entre 1,65 e 1,70 de altura. A iluminação faz toda a diferença. É um pequeno detalhe que faz toda a diferença, a gente sabe disso. E eu queria que você desse, de repente, algumas dicas de como iluminar uma casa de forma que ela fique assim, o mais aconchegante possível. Sim, a iluminação faz muita diferença, porque as cores claras, a lâmpada clara, fria, aquela luz, ela deixa a gente agitado. Então não é o ideal utilizar essas lâmpadas em casa. Seria ideal utilizar nesses ambientes corporativos e escritórios, que é um ambiente que você vai trabalhar. Em cozinha também, área de serviço, que são áreas de trabalho. Mas quartos... tem que ser um ambiente mais aconchegante. Aí o ideal seria utilizar lâmpadas amarelas. O ideal é que haja uma orientação de um decorador, de um arquiteto, que possa tornar a utilização dessas cores mais harmônica para que o ambiente não fique tão poluído, tão pesado, não é, Ju? Isso. Se você gosta de muita cor, de azul, de vermelho, de verde, deixar o ambiente mais alegre, aí é necessário que você tenha uma orientação melhor, mais elaborada de um profissional, para você não sair misturando todas as cores e deixar o ambiente pesado. Bom, a gente bateu um papo aqui com a Jussiele, ela tem um site onde você pode, não é, conhecer um pouco mais do trabalho dela e também tem um portfólio muito bacana dos ambientes que ela já idealizou, não é, Ju? Qual é o site? Isso, o site é www.julimaarquitetura.com.br. Certo, e se você de repente precisar do serviço da Ju, você pode contactá-la pelo site também. Ju, muito obrigada. A gente espera que você volte umas vezes para nos dar dicas, para a gente aprender a decorar e deixar a nossa casa cada vez mais aconchegante, cada vez mais bonita. Obrigada. Eu que agradeço e queria agradecer também aos acrianos, que eu adorei estar na cidade. E foi muito bom. Espero voltar outras vezes. Que bom. A gente espera que você volte também. Enquanto isso, a gente vai continuar curtindo as atrações do programa Geração Gazeta e a gente volta sempre com uma novidade para você. Até a próxima. Olha, tá pintando aí o comercial do Geração Gazeta, hein? Bom, fica sentadinho aí no sofá que daqui a pouco a gente volta. Tem muita coisa boa esperando por você.